Quando este museu abriu, a Paula Rego pediu-nos para que fosse uma casa despretensiosa, cheia de histórias, acessível a toda a gente e um espaço de trabalho. E então achámos que desta vez, com esta exposição, dedicada às Rimas de Berço, que é uma série de gravuras que a Paula Rego faz e que é muito significativo no seu trabalho, achámos por bem lançar este desafio a um museu, trazer um ateliê, uma oficina de gravura para dentro deste espaço. Onde há zonas sujas, onde há zona de tinta, onde há zona de trabalho, onde há zona de conversa, de tertúlias. E então achamos que esta seria a altura também de maturar um bocadinho a nível de programação e de enriquecer não só o programa do Serviço Educativo, como o da Casa das Histórias. Vamos fazer projetos com escolas para alunos do pré-escolar e do primeiro ciclo. Vamos fazer projetos para alunos mais velhos do secundário e do segundo ciclo e depois vamos ter alguns projetos especiais que vão ser ciclos com artistas aos sábados. Vão ser convidados 6 artistas. 3 artistas já podemos anunciar, são o André Almeida e Sousa, Paulo Briguenti, os Musa Paradisíaca e outros 3 artistas serão convidados para a Casa das Histórias. Vão propor um trabalho que tem a ver com o seu trabalho pessoal e nós vamos resolver esse problema depois em gravura. Vai haver também, para além disto, um curso de gravura, que vai funcionar quartas-feiras, das 17 às 20 horas. Vai ter 7 sessões e vão durar até o final da oficina. Vai ser uma programação muito variada, com objetivos diferentes, sempre tendo o trabalho da Paula Rego como referência.